pessoa muito boa, como você está aí vendo com uma nova viagem virtual brasileira usando a versão 1.36 do Eurotruck Simulator 2. Vamos fazer a viagem com uma empresa com Tijo, em um Marco Polo para Tijo G7200 como estagiário 18.035 e cujo serviço de assentos é Simulator. Viagem pedido por Alberto Fernandes, que deixaremos Foz do Iguaçu para chegar a Assunção, no Paraguai, cuja distância é de 325 km. Para isso, iremos na velocidade máxima 90 km e sairemos às 10 horas para chegar às 15:22 minutos. Uma vez que nosso GPS nos diz que usaremos 5 horas e 22 minutos do simulador. Com nada mais a dizer e tudo pronto, agora podemos sair. Espero que você tenha uma boa viagem.
ya estamos llegando a Amazon Town para pararnos a terminar el holo viario y poder concluir a viaje. Ya llegamos a Sunsao. Espero que tenham gostado da viagem. Se você gostou, não se esqueça de deixar seu like e me siga nas minhas redes sociais que estão abaixo na descrição deste vídeo, para estar ciente das coisas que publico por esses meios e não no YouTube. Vejo você em uma nova viagem.